Sloterdijk é um filósofo espetacular por conta de sua ontologia, por conta da sua narrativa ontológica. O que Sloterdijk quer fazer é uma ontologia heideggeriana contra Heidegger. Porque ele acredita que Heidegger fez uma ontologia que é a descrição da mobília do mundo e do homem neste contexto, o ser aí, o Dasein. Mas Sloterdijk diz, por mais que Heidegger tenha buscado colocar o ser aí, no aí, ou seja, na história, ele não conseguiu. Ele ficou aquém, ele não fez um projeto radical. A sua descrição ainda é uma descrição da mobília do mundo e não dos acontecimentos. Porque o ser aí, ele não é apenas o ser aí, ele é o que vem, o que existe e o que vai, o que inexiste. Este trajeto é que precisa ser descrito numa ontologia que fique mais plena e que possa captar vários outros fenômenos que uma ontologia, ainda que histórica, mais estática, não capta. O que Sloterdijk está dizendo é que quando nós existimos, nós ainda estamos prenhes da condição de não existência de onde viemos. E da condição de não existência para onde vamos. Esse deslocamento, essa marcha, esta cinética, essa descrição do movimento é que precisa ser captada por uma narrativa ontológica que não se limite a ser a descrição da mobília do mundo. Então, quando Sloterdijk faz isso, ele quer entender que neste âmbito da existência, estar prenhe do elemento de não existência, do qual se vem e do qual e para o qual se vai, estar prenhe disso é estar prenhe da inexistência enquanto existência. Ora, isso parece uma bobagem? Não, isso não é uma bobagem. Porque quando nós entramos para este mundo, para esse tipo de narrativa, de movimento, nós percebemos que a existência está prenhe de inexistência e que isto foi captado, isto foi descrito por outros pensadores. Por exemplo, Nietzsche com o niilismo, a perda de todos os valores, a descrença na vida. Sócrates com a transição da alma, a alma que vai viver mesmo a não-vida, o cansaço da vida. Freud com o princípio de violência ou com o instinto de morte, o instinto de agressividade, né, que busca fazer com que, né, a libido que empurra para a união e para a vida tenha o seu contraponto nela mesma a partir do princípio de destruição. O princípio de volta à quietude. Viver é um trauma. Produtos da cultura são uma saída desta calma e que pede uma volta à calma. Quando nós estamos dentro desse quadro que outros pensadores descreveram, mas que a ontologia não capta, quando nós fazemos o trabalho cinético, uma narrativa cinética ontológica, aí sim, nós captamos esta vontade de não-vida, este desejo de morte, esse desejo de inexistência dentro do existente. E aí nós entendemos uma série de circunstâncias que ficam de fora de outras narrativas ontológicas. Por exemplo, a própria filosofia, a própria cultura. A filosofia, aliás, é um treinamento ascético para se chegar à verdade. A cultura, para o Freud, nada é senão isto, uma construção que rompe, né, com o elemento
digamos assim, inerte e que paga um preço por isso. O próprio vício, que é uma tentativa de você fazer com que a vida seja menos penosa, porque ganha uma regularidade, ganha uma condição onírica de sonho por conta da regularidade. Você liga o piloto automático e deixa correr. Hã? Nós temos esta tentativa de fazer isso em todos os setores. Tanto é que o vício não é só o vício pela droga química. Ele é o vício pelo cavalo, ele é o vício pelo jogo de cartas, ele é o vício pelo trabalho, ele é o vício pelo hobby que está associado ao trabalho. É uma série de vícios da sociedade moderna que nós só podemos captar numa narrativa ontológica como quando nós entendemos que esta cinética nos mostra a não-vida, a não-existência na vida. Aliás, a própria filosofia é definida assim pelo Platão, não é? Como a busca do aprender a viver cultivando a morte. Quer dizer, você aprender a morrer é a filosofia. É como se nós, a todo momento, tivéssemos uma tendência, uma busca, né, para nos deixarmos guiar por uma prática que não é propriamente a praxis, que não é propriamente a experiência. É a prática no sentido de fazer hoje aquilo que eu vou fazer a mesma coisa amanhã, porém melhor, porém com treinamento. É a tentativa do piloto automático para que eu possa pagar o preço em vida da não vida de onde eu vim e da não vida para onde eu vou. Não há um corte entre não vida, vida e não vida. Não há um corte nessa ontologia. Essa ontologia não é uma ontologia do que é. Ela é uma ontologia de toda a cinética. Portanto, a não existência engravida a existência com o desejo de não existência. E essa ontologia capta tudo isto. Porque ela não capta o ser aí, o homem. Ela capta a cinética do que é. E a cinética do que é inclui esta tendência ao que não é. Este jogo de ser e não ser é que é o captado por esta ontologia do Sloterdijk. E, portanto, uma série de fenômenos que ficam de fora, como o caso do vício, como o caso da filosofia, numa outra narrativa ontológica, podem ser absorvidos. Nesse sentido, a ontologia do Sloterdijk é muito mais histórica, é radicalmente histórica e, de certo modo, completa ou subverte, digamos assim, a do Heidegger, embora seja uma inspiração heideggeriana. Gostaram? Então leiam um livro fantástico do Sloterdijk chamado O Estranhamento do Mundo. Eu acho... Ele tem em alemão, obviamente, né? Mas tem em espanhol e eu acho que até tem em português, também de Portugal. Até mais.